Um homem de 48 anos foi vítima de um golpe de estelionato na cidade de Carbonita. A vítima recebeu uma mensagem informando que foi feita uma compra no valor de quase R$4.000 no cartão de crédito. Fantoni Pesso tem os detalhes ao vivo desse caso. Fantoni, se a gente recebe uma notícia que no nosso cartão de crédito foi feita essa compra, a gente cai para trás, Fantoni. Não, não cai não, porque vai cair no golpe, não é? Ô Saulo, olha só o que aconteceu. O cidadão recebeu então essa mensagem no celular dizendo que havia sido feita uma compra de R$ 3.849 no cartão de crédito dele, mas que essa compra não havia sido processada. É diferente, não havia sido processada. E ele precisaria fazer alguns procedimentos para cancelar essa compra. E ele então começou a fazer o procedimento, através das mensagens que iam sendo enviadas, e ele foi fazendo os procedimentos e ao todo teve que fazer uma transferência de R$ 1.170 para cancelar aquela compra. E aí foi continuando. Olha só para você ver, da hora que ele recebe a informação, vai seguir os procedimentos de uma compra que ele não havia feito, que não havia sido processada e ainda teve que fazer uma transferência de R$ 1.170. E aí, quando a suposta operadora questionou o limite do cartão de crédito dele, aí ele começou a desconfiar, mas espera aí, isso é um golpe. E desligou o telefone, só que aí já tinha transferido os R$ 1.170. A Polícia Militar foi acionada, a Polícia Civil vai fazer a investigação. E aí, Saulo, esse cidadão perdeu R$ 1.170. O que as autoridades recomendam é que as pessoas, ao receber uma mensagem, primeiro desconfie. Ah, foi feita uma compra que não foi processada. Ah, mas você não fez compra nenhuma. Então as pessoas têm que desconfiar. O que eu falei ainda há pouco. Existe o cidadão motivado, existem as quadrilhas especializadas nesses crimes através da rede mundial de computadores, através do telefone celular. Existe. Mas as pessoas precisam ter um pouco mais de desconfiômetro, desconfiar dessa situação. Então, antes de fechar, antes de prosseguir no procedimento, fazer uma consulta à operadora do cartão de crédito, que funciona 24 horas. Fazer uma consulta à agência bancária. Hoje já existem instituições financeiras que têm atendimento 24 horas, atendimento eletrônico. Então, tudo isso é possível. Por sim, por fim, se for possível, até pergunte a um policial. Ô, seu polícia, estou recebendo aqui essa mensagem. O que que o senhor acha disso aqui? Tá, tem sempre ali a polícia para poder dar uma orientação. Existem policiais militares em 853 cidades de Minas Gerais, então tem sempre um policial ali a face, ou uma pessoa. Se você não tem, pergunte a uma pessoa. Tudo isso são pré-requisitos para que você conclua uma situação como essa. Lamentar, infelizmente, o prejuízo à vítima, mas a gente tem que aproveitar, com todo respeito ao cidadão, mas a gente tem que aproveitar também para orientar. Essa é a função do Balanço Geral. A gente dá a notícia, mas a gente também faz a campanha preventiva com o apoio das instituições de segurança. Saulo Bernardo. Tomara, Fantoni, tomara que a vítima aí consiga receber parte desse valor, ou valor total, né, de R$ 1.170. Obrigado, Fantoni, pelas suas informações, mas quando a gente recebe uma ligação desse tipo, eu já recebi perguntando se eu fiz uma compra no valor X, eu falei, não, compra nenhuma, e desliguei o telefone. Desliga o telefone. Não fica dando papo para bandido, não. Não fica dando conversa para bandido, não. Não informe CPF por telefone, não informe número de identidade, não diga seu nome. Ah, é o fulano que está falando? Não, não, não sei quem está falando, não. Desliga. Desliga. Infelizmente, essas são quadrilhas que agem aqui na região. A gente mostrou aqui no Balanço Geral, numa operação que teve lá no Pará, se não me engano, no norte do país, em que quadrilhas de lá tem ramificações aqui na região leste que atuavam por telefone para aplicar golpes de estelionato aqui na região, em Ipatinga e também na cidade de Nanuque, no Vale do Mucuri. Quadrilhas que têm ramificações, têm seus contatos aqui, que ficam ligando para cá do povo para encher o raio do saco com esse tipo de golpe.
de golpe. Não informe telefone, não informe CPF, não informe documento algum. Desliga, porque é golpe. E eles aproveitam de idosos. Eles aproveitam de idosos. Tenham muito cuidado.